amigos do canal, aqui mais um vídeo. Então, hoje eu tô aqui na cidade de Monte Belo, no distrito de Jureia, né? Junto com os carreiros aqui que vão seguir para Nova Resende. Hoje é sábado, amanhã é domingo, vai ter o desfile em Nova Resende. E mais uma vez eu vou acompanhar a turma aqui, saindo da Jureia até lá em Nova Resende. Vai ser mais ou menos o dia inteiro de viagem, né? Passeio de caminhada até chegar na cidade. Então, estão cangando os bois ali atrás, pode ver. Já está preparando a boiada para seguir. Chegar lá para as 3, 4 horas da tarde. Então, acompanha aí o vídeo. Um grande abraço a todos aí, pessoal. Ô, companheiro! E aí, companheiro? Mais uma vez, mais uma então. Vez, né? Com Deus, Nossa Senhora, né? Vamos que vamos, né? No Resende. No Resende. Amanhã é o desfile. Amanhã é o desfile, se Deus quiser. E pai, então você falou que vocês chegaram ontem aqui, né? Chegamos ontem. Sem chuva? Sem chuva. Hoje tá bom, se continuar bom, assim. Demais, chove, porque nós soltou os bois, choveu bastante para maciar o caminho, né? Ontem? É. Ah. Depois choveu mais tarde. E à noite? À noite choveu. Vocês pousaram aqui? Eu posei em casa, né? Que é pertinho, né? Ah, você foi e voltou então? Embora. E a boiada é do Chicuta? Boiada do Chicuta. Ah, esse é o Chico. Chicutinho. Como é que o homem tá? O homem tá forte. Tá firme e forte. Graças a Deus. Amanhã ele vai lá. Tá capaz de ir. Ah, ele não vai deixar, né? Se Deus quiser, amanhã aparece lá. Tá, vambora. Então vambora com Deus. Valeu. Pega os meninos lá. Vamos, vamos. Lá. Olha só. Ah! Fica frio agora. Fica frio, ensinei meu boi depois, vai lá em casa. Ah! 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 Olha aí, Felipe. E aí, companheiro? E aí, tudo bom, Ricardo? Ué, você não veio que eu tô boiado? Não vim, a minha tava muito longe. Tá lá em Cabo Verde. Ah, não deu pra trazer ela então? Não deu pra trazer, nós arrumamos boi novo. É outro? Não mexemos ainda, não. Só uma junta. Você fala, é outra boiada tua? Não, só trocou dois. Ah, trocou dois. E trocou anteontem, aí nós não mexemos ainda, então. Você tá com o Miguel, boiado. Então? Hoje tô com o Miguel. Ah, com a boiada. Vou ajudar ele a subir a serra. Isso aí então, bora, né? Hoje tá bom, se tiver nublado vai ser chique. E aí, companheiro? Como é que tá? Tudo bom, Ricardo? Bom, você? Uma boa viajada, uma jornada pra nós. Ô, cara, aí, molecada. Os garotos estão querendo andar aí, ó. Hoje vai ser dia inteiro. Ué, ao chegar na serra, carma tudo. É mesmo a serra, é? Subir aqui a serra lá, olha. É o mesmo trajeto, Miguel? É o mesmo trajeto. Que nós fizemos da outra vez? Pode ir lá, Miguel. Vai um pouquinho aqui para dar caminho. Chega mais para frente aí. Faz três horas, né? Chega lá. Ô, quem vai na frente? Você mesmo. Quem anda mais rápido. Ô, Felipe, então você cutuca. Eu vou chamar aqui na ponte. Você cutuca atrás aqui para nós. Peraí, deixa eu falar mais aqui. Demival, mais uma vez, né? Vamos começar. Vai, João! Vambora, moçada!
Fala, Tyson. Beleza? Tá em casa então? Tá em casa. Saiu da Jureia aqui? Vamos juntar a turma aí. Subir a serra. Vamos embora pra Nova Resende. Bora lá. Você vai puxar a fila mesmo? Não, deixar isso passar na frente. É só o começo. É só o começo aqui. Deixa pra quem tem mais. Ah, deixa pra quem tem experiência. Vontade de andar, né? Boiadeiro. Boiadeiro é bom. Boiada tu é novo, não é? Novo, tá aprendendo agora. Ah, não, então tem que ser. Tem que ficar mais no meio dele. Mais devagar, né? É. Boa viagem pra vocês, pra nós, né? Vamos junto lá. Boa caminhada pra nós. Vamos, Tais. Vamos. Tá pegando o rango aí? Ah, precisa da merenda. Merenda? Isso é bom, né? Chegou o maior ajudante aí? Chegou o maior ajudante, é o Paulinho! Esse é tudo bom! Ah, Paulinho! Firme! Sebo nas canelas aí, é! Depois de um dia o dono dele falou, contou uma história pra nós lá, que ele fez a produção. Ele tava com ele em cima da ponte, caiu uma faísca no machinho pra cima, o boi levou tudo, caiu o dendal, apanhou medo. Ah, por isso. Apanhou medo de ponte, não passa em ponte, não dá pra ver. Agora tem uma ali na frente. Tem. E aí? Eu não, vamos ver como é que vai reagir então. Aí passa meio empurrado, mas passa, o outro faz dele. Ficou assustado então. É, o outro faz dele. 12 boi, ixi. Imagina trazer 14. Ué, tá doido. Imagina pôr uma junta aí, achei muito. Aí ia dar festa mesmo.
só. Essa boiada aqui não é fácil, não. É, Paulinho. Estão pegando o teu pé logo cedo, Paulinho. Ainda bem que eu também vou andar o quentinho, tem luz. Tá chegando, tá chegando. É metade do caminho. Ô, Gubaíno! E aí, Gubaíno? Já vai pegar o almoço já? Não, com sapato agora. Ah, sim, vai trocar o pisante. É aí, agora parece que sossegaram, né? Já deu uma amansadinha. É. Não pode pôr ele, Paulo. Ele não aceita pôr ele à frente. Eu falei cedo na outra casa. Como tirou ele? Tudo nesse dia? Tudo nesse dia.
Não tá aguentando, queremos fazer as coisas. Dormir dentro do carro, eu não vou deixar dormir, eu vou tirar a folha, você vai ver. O menor. Ah. Vai adiante aí, boi. Vamos adiante, né? Adiante. É mesmo. Ô, companheiro! A chuva! Ah, hoje não vai dar, não. Se Deus quiser, vai ser. Hoje vai ser. E aí, Demival? Bom demais? Já chegou na frente, olha. O negócio aqui, ó. Aqui tá. Ó. Um arrozinho com bacalhau. Uma linguiçinha. Arroz e no disco de arado ainda. Aí, ó. Ih, mas te falar, vida de carreira não é ruim, não, hein? Não é não, passa até bem. Passa Miguel guarda uns 3 quilos, viagem. Ah, o Miguel. O Miguel faz a festa. Aqui é um ajeitado, né? Meu pai? Tem um litro de dinheiro lá. O problema é copo. Não tem pão. Não tem pão. Guzolanda? Guzolanda, é filho de Guzerá com vaca Guzolanda, azeite é holandesa mesmo. Um boi Guzerá. Ah, é. Guzolanda, essa é nova. Né? Só a rapa. A moçada é bom de garfo, hein? Ah, isso também. De lá comeu 3 vezinhas. Agora dá um pedaço, o restinho aqui, ó. Tio, ah, só vou até pro tio. Tamo aqui, ó. Tá lento, ó. Ó. É isso. Eu também tem vez, né? Vem embora ainda, não quer não? Tio, tio. Não gosta de bacalhau, não, né? Eu passo ele aqui. Vem cá, vem. Ele aqui é carne. Cá, vem. Cá. Olha lá, passou reto. Já encheu já. Não comi ele, pra. Vou dar de arroz ali, vai comer mais.
Tá igual o patu, não patu comigo, só perna. Vai sobrar! Vai sobrar! É, barriga cheia. É na areia agora. Agora vai ter que carregar a onça também nas costas, né? A onça do meio-dia. Essa turminha aqui tá nova, hein? Novinha, né? Novinha. Novinho, passando agora. Começando no trecho agora. Essa boiada é acostumada já, ô Teco? Já foi em parte possível já. É? Na verdade, falou que você tem ela desde pequenininha, né? É, desde que eu vi, falou que viu uma vez lá em Cabo Verde, ela era pequenininha, comprei cresceu. Ela, comprei ela no Cira, ela tava bezerrinho. Eu acabei de ajeitar aí, ó. Então tá bem tratado, hein? Tá. Você tem os seis? Eu tenho oito, mas lá junto ficou pra trás. Ah, veio só com seis, então. É. Mas já tá acostumado então. Já, já foi, já. Pegar o trecho. Aqui é a primeira vez que eu vim com ela. Ah, tá, pra nós Resende? É. E amanhã você volta, né? Claro, com eles. Amanhã vem com eles. É. Deus quiser, nós tá. E daqui a pouco começa a serra? Hoje é aqui? Agora só pega uma baixadinha, agora já começa já. Quero ver. É a última baixadinha agora. Aí acabou a brincadeira. Agora me pega. Tá acompanhada a tua esposa? Namorada. Ah, vai ser esposa então, né? Digamos, futura esposa. É. Mas já é do ramo também? É, faz mesmo. É mesmo? É, vocês moram na roça também? Não, mas vai no campo. Ah, você é de Monte Belo, né? Vai seguindo os passos então do, dos carreiros. Tá certo, parabéns aí. Agora é que a história. A história fica bonita. Serra é arriba. Agora vai começar, né, Miguel? Olha, agora é a hora. Só morro arriba, serra.
Claro! Agora é a hora. É verdade. Ah, agora é a hora do apuro aqui, rapaz. Aqui tem que subir devagar, rapaz, não tem? Olha, pura pedra, é muita pedra, né? Olha, você vê, tá forrada. Mas esse monte de pedra aqui é pior subir ou descer? É, subir, descer vem rapando. Depois piso vem escorregando, pra subir ele vai mais firme. É força mais, né? Pra descer vem pisando em qualquer lugar. Aí. E pra subir vai mais firme. Uau! Vem, Rochinho, vem! Tu tuca no abrindo, Rochinho, você quer lembrar, tá? Aí! Agora é mais suor, né? Se não for da chuva, vai ser do, do suor, né? Vamos subir. É, João Lucas. Meninada tá esperta. Tamanho de vergonha, gente. Mesmo um carrego, se uma tagada dessa, quase tombado. Mas não quebrou, não, né? Não, só caiu no buraco. Só caiu no buraco, só. Não, mas tem 12 bois, sei lá, 10. Dá mas conta. Tá só descansando ele. É, ué. Tiro! Vai parar.
Thank you.
Que é água. Bota na cara do marruco, hein, filho? Na cara do marruco aí. Aí, ô, ô. Olha isso aqui. Caralho, bebê, você pode ficar. Tu parou de ficar bastante? Parou? Eu bebeu água? Bebeu? Ô, ô.
Alô, Felipe, até amanhã. Alô, Miguel. Até amanhã. Bora, irmão! Alô, companheiro! Valeu! Olá. Até mais! Alô. Até amanhã no desfile. Eu vou embora. Não, vou para o Zambinho agora. Amanhã nós estamos lá. Já fumadinho, né? Valeu, João Lucas! Molhou, companheiro? Oh, molhou. Tá com a cara, molhou ainda. Nossa, que chuva, tá louco. Opa, e aí? Vamos dar uma molhada, ele tá mais vendo. Ô, camarada. E dá-lhe chuva. O meu homem tá seco. É, ó. Ó, vocês chegaram meio por último? Ué, chegou por último. Isso é no Monte Belo? Monte Belo, lá no bairro do Correio. Lavou a alma. Ué, deu de molhar um passo, hein? Tá louco, hein? Mas desceu lá. É, né? Ah, tá. Imaginei. Mas foi a conta não chegar aqui, ué. Foi a conta você chegar aí? Ué, então tá em bala. Foi lá em cima. Vamos lá, boa chegada. Você amanhã de ver. Obrigado, viu? Oh, que isso, amanhã brigadão. O filme não ia. Alô. Alô. Valeu, companheiro. Olha o chapéu dele. Esse é chapéu de campeão de você. É, esse aqui é mesmo, né? No estilo. Ei, boiadinho. Lazer, né? Lazer favorito. Pode chover o que for, né? Ah, capaz, né? Tá feliz. Só pode chover, fazer sol que tá na estrada. Que é bom. Essa aí é prova d'água. Não, pra você ver, nem chuva toma aí, ó. Nem chuva você não toma. Tô sequinha, viu? Só sofre mesmo. Mas gosta, mas é o gosto, né? Ainda bem que é assim, né? Tem que fazer o que gosta.